Nem pensar. Espera os meninos chegarem, Samuel. Só um pedacinho. Esse é o último. É o último, hein? Vou me sentar. Não, que coisa! A casa é minha. A mesa é minha. Ai. Eu não imaginava que você se tornaria um velho tão teimoso. Você ama esse meu lado, pode confessar. Amo. Feliz. Tô com as pernas cansadas. Meus filhos! Papai. Ah, que saudade. Mãe. Meus meninos, eu nem acredito que vocês estão em casa. Estava sentindo falta da comida da senhora, mãe. Pois é, eu não aguentava mais os pães que o Joel tentava fazer. Ah, agora você reclama, mas na hora de comer... Vocês não têm alguém que os ajude na preparação da comida? Sim, temos, mas às vezes temos que nos virar. Mas isso não está certo, Samuel. A condição deles irem para Berceba era que você iria... Eloá, esses dois são homens feitos. É bom que saibam se virar sozinhos quando necessário. Viu como foi bom ter mandado vocês para longe? Quer dizer, então, que vocês gostam de morar longe de nós? Ai, mãe. É nada disso. É que tá sendo uma boa experiência para nós. Diferente. Eu fico feliz que pensem assim. Só Deus sabe a alegria que eu sinto em saber que agora o povo tem mais dois juízes para julgar as suas causas com retidão, de acordo com a vontade de Deus. É bom ter seguido seus passos, meu pai.